O rádio brasileiro está em luto. Morreu o comunicador Washington Rodrigues. Na última quarta-feira, 15 de maio, faleceu Washington Rodrigues, o Apolinho, aos 87 anos. Ele estava internado no Hospital Samaritano, na Barra da Tijuca, no Rio de Janeiro, tratando um câncer. Apolinho se consagrou como um dos principais nomes do rádio brasileiro e do jornalismo esportivo. Desde fevereiro de 1990, ele comandava o programa esportivo Show do Apolinho na Rádio Tupi. Além de atuar no jornalismo, Apolinho também foi treinador do Flamengo em 1995 e diretor de futebol do clube em 1998. O apelido Apolinho foi dado pelo locutor Celso Garcia, quando Washington era repórter da Rádio Globo e usava um microfone similar ao que era utilizado pelos astronautas da missão Apollo 11, de 1969.